Cadê o Renan? Aqui. Eba. Cadê o Renan? Aqui. Cadê o Renan? Aqui. Vai iniciar, não, Renan? Você fez, Renan? Falar que eu tô gravando isso, não. Meu Deus. E salve, rapaziada! Estamos aqui para o terceiro episódio da nossa série Um Cachaceiro de Sucesso. Estamos aí com o Binho, beleza, Binho? Salve, galera, beleza? Que tá falando é bem pra isso. É isso daí, rapaziada. Pra quem conferiu o segundo episódio da nossa série aí, a gente tava enfeitando o plantio do terreno número 1 ali, tá? E finalizamos o plantio. E galera, o terreno número 2 é da gente, então a gente vai estar plantando ele e soja também. Enquanto o Binho vai estar lá plantando, galera, eu vou pegar esse tratorzinho aqui, mano. Esse Massey Ferguson aqui. Que numeração que é ele, mano? 4709. Eu vou estar lá vendendo alguns cultivos que a gente tem no silo ali. E vamos ganhar uma graninha aí, mano, com esses cultivos ali. Eu esqueci como é que faz pra ver como na onde que tá pagando mais, ô Binho. Acho que não é a ESC, né? É o ESC, né? Deixa eu ver aqui. Em tipos de produtos, não é aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver onde que tá mais pagando por. Deixa eu ver aqui. Rapaz! Transportador, a terra tá pagando 1.823 euros pela soja. Que isso, mano? Tá muito, muito cara a soja aqui, velho. Galera, pra quem lembra do Farm 15, o cultivo que era mais caro era a canola, né, Obinho? Era canola ou açúcar? Era a Não, não tinha canola. soja lá. Era a É, não canola. tinha. Era a canola. Aqui no FS17, galera, como vocês podem ver aqui, ó. Tá 1.823 ele, então. Ela tá mais cara do que a canola. A canola não perdeu tanto porque tá 1.375 euro. Mas. Então a gente vai tá. Mano, a transportadora terra que mais tá pagando no momento. Então a gente vai tá vendendo lá. Vamos ver onde que fica isso aqui no mapa. Ela fica lá em cima, galera. Eu acho que eu sei mais ou menos onde que é. Então vamos embora lá, rapaziada. Agora lá tá vendendo esses cultivos aí pra tá ganhando uma graninha aí. E eu vou estar plantando aqui no terreno 2 aqui. Tem bastante cultivo, eu acho, aqui, mano. Vamos tá vendo aqui. Eu desci do trator. Tem trigo, cevada, canola, girassóis, grãos de soja. Vamos tá vendendo a soja aqui primeiro, galera? E no selo a gente, acho que a gente não tem Aí, ó. Deu girassol, quase essas coisas, uma né? carreta cheia, mano. Isso aqui já vai dar uma graninha boa pra gente. Mano, a gente tem que pegar. Vamos pegar a pista Vamos aqui, passar ó. aqui por cima mesmo. Nossa, mano, a transportadora terra fica longe, mano. Vamos tá pegando aqui à direita. Vamos tá indo reto aqui. Aí a gente pega e. Pera aí, deixa eu ver uma coisa. É lá no trem isso daí? É isso mesmo? É lá no trem, vende as coisas. Ah, tá. Então a gente tem que tá pegando. Mano, a gente já entrou errado aqui, velho. Vamos tá pegando aqui. Vamos tá passando pelo meio aqui. A gente tem que tá pegando aquela ruinha de terra que passa entre o terreno 13 e o 8 ali, tá ligado? Sabe ali? Tem que tá É pegando super ela e lá. subindo lá em cima e depois entrando na transportadora. Porque eu tô vendo o mapa aqui. Tem que pegar aqui reto aqui, ó. E pegar aqui e sumir, mano. Bora lá vender esses negócios aí. Tem bastante coisa pra gente tá vendendo. O Binho tá ali no terreno 2 plantando ali, ó. Eu acho que até final do vídeo você consegue finalizar ainda. Consegue, Binho? É do jeito que a barbeiragem aqui tá tanta, Tá dando pode ser que lag aí? não. Não, é barbeiragem mesmo. Meu, barbeiro, hein?
Galera, o Binho tem um canal também, rapaziada. Então o link do canal dele vai estar na descrição. Ele tá gravando aí, então dá uma passadinha lá, beleza? Dá uma força pra ele lá. E estamos passando perto do terreno 8, mano. Nossa, velho, o bom aqui é que quando você compra o terreno já vai vir coisa pra colher, mano. Olha isso. É o daqui de cima também. Lá no 15, pra quem lembra, não tinha essa opção, mano. Era só em mapa mod, né? Já no 7 eles pensaram bem, né, mano? Ainda bem que pensaram bem. Ainda bem, né? Porque lá no 15 você tinha que pegar, comprar o terreno e... comprar o terreno, tá adquirindo o terreno e ir plantando depois, né? Aqui não, aqui já vem um cultivinho pra você tá colhendo aí, pra tá tirando a graninha aí, né? Ainda bem, né? Pra tá pagando o terreno que você comprou, né? Ainda bem. É, vamos virar aqui. Ó, tem uma subidinha aqui, mano. Será que o trator vai subir? Nossa, mano, que subida que tem aqui, né? Ó, o tratorzinho se peidando pra subir na subida. Vai segurando. Meia, aí tá na Disney. O tratorzinho tá como? Tá forte, rapaz. Pensa num tratorzinho forte, Binho. Esse daí é, eu acho que é mais forte do que esse daqui que eu tô. Esse 105. Olha isso aqui. Meu, mano, essa subida aqui é só pra tratorzinho mesmo, velho. Olha isso, olha os buracos, mano. Olha umas ribanceiras aqui, velho. Você cair com o trator aqui já era. Olha isso, mano. Olha esse ribanceiro. Tá. É isso mesmo? Eu tenho que estar subindo em cima da linha do trem aqui pra poder ir vender lá? Mano, será? Ô, Binho. Oi. E se eu te falar que eu fiz caquinha, mano? O que você fez? Aqui só vende com o trem, mano. Mas é com o trem mesmo. Mas eu vim com o trator aqui, velho. Em que lugar que fica o trem? O trem é ali no... silo de cereais. Mas você tá mais perto do lado esquerdo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou levar esse trem lá na fábrica de biogás e vou abastecer lá. Vou levar o trator lá. É pra ficar mais perto. Fiz caquinha, rapaziada. Fiz caquinha. Fiz caquinha, Binho. É normal, né? O meu trator tá lá no negócio do transportador a mar, transportador a terra. Nossa, vai demorar. Rapaziada, eu vou dar aquele pequeno corte aqui no vídeo, tá? Quando eu tiver aqui no onde vende aqui, beleza? Aí eu volto aí gravar com vocês isso. Até daqui a pouco. Voltamos aqui, galera. A gente tá chegando no local aqui onde a gente vai estar estocando aqui pra depois estar vendendo com o trem aí. É, rapaziada, onde eu fui lá não tinha necessidade. Lá você só vende com o trem. Então o que que você tem que estar fazendo? Você vai procurar um local mais próximo, tipo esse silo de cereais 3 aqui, ó. Você vai estar chegando aqui, vai estar estocando aqui, ó. Você chega aqui, estoca os grãos aqui. E depois você pega e sobe no trem ali e abastece o trem e vai vender, mano. Eu escolhi esse silo cereais 3 aqui porque é pertinho da nossa fazenda. Então fica mais bom pra você tá, tipo assim, pra você tá vendendo. Que é muito mais próximo. Porque você ir lá não sei na onde pra poder estocar pra depois vender. Então eu escolhi aqui porque é mais próximo da fazenda. Até pra vocês escolherem esse lugar aqui também.
Então bora lá pegar mais lá, mano. A gente tá estocando aqui pra gente tá vendendo depois aí. E eu tô quase acabando aqui, galera, de estar plantando. Falta pouquinho. Falta pelo menos pouco eu... aí? Falta pouco, falta pouco. Ah, então de boas, então. Eu tô indo lá pegar mais uma viagem lá. Eita, o que que é isso aqui, mano? É girassol, girassol, é girassol. Olha onde eu desci pra fazer a curva. Olha aqui, mano. É pertinho da fazenda, rapaziada, ó. Eu tô na fazenda de novo. Aí, Fábrica de biogás é perto. É pertinho, a fábrica de biogás 3 ali é pertinho da fazenda, mano. Tá abastecendo aqui de novo e tá indo lá levar. Aí, ó. Não. Ah, grãos e soja a gente já pegou, vamos pegar o trigo agora. Não, vamos pegar a cevada que tem mais. Será que vai encher? Quase encheu, mano. Se eu não me engano, rapaziada, dá 76% cada carreta dessa, mano. Tem uma ali que tem 1.000 e poucas toneladas ali, então não vai dar muito. Mas o resto tem 6.000, 7.000. Aí, ó, bora lá estocar isso daqui também. Como eu errei o caminho, rapaziada, esse vídeo vai ser um pouquinho mais grande, tá? Pra tá vendendo bastante aí. Pra tá estocando bastante pra depois vendendo. Eu não sei porque eu fui lá em cima, mas... É porque eu sou burro, né, Binho? Não, burro ninguém é. A gente é desconcentrado. Eu lembrei disso uma vez que eu falei que eu era burro. Falei um monte de coisa. Aí chegou a professora e falou, ó, burro ninguém é. Burro é um animal, você é desconcentrado. Não, mas tipo assim, mano, esse já é o segundo erro que eu faço, velho, quando eu joguei. E, tipo, a primeira vez que eu fui jogar, eu também fui lá pensando que tinha como vender, sabe? Aí depois eu tive que voltar pra trás e ir em outro lugar pra tá estocando isso, tá ligado? Pior, você não acredita, velho. Eu fui... Primeira vez que eu entrei no mapa, eu já peguei, já dei alt tab, já vi que era no trem lá. E vendia. Ó, e eu tô passando de novo do lugar, ó. Ah, mano, é bem facinho aqui, ó. Só pegar aqui e já era, ó. Aqui, ó. Eu lembro desse lugarzinho aqui, é bem facinho de tá vindo aqui. Pela pista. É bem facinho. Ele tá vindo aqui. É mesmo só pegar a pista que o trator anda mais rápido? É, só pegar a pista ali, ó, já era. Não tá descarregando aqui também. Aí, ó. 6h35 da manhã. Nós aqui fazendo conteúdo pra galera aí. Que hora que é? 3h35, meu Deus, hein? 3h35 da manhã. Tá louco, hein? Mas é muito trabalhador. Fala aí. Ela não é muito trabalhador. Pior que é, né, mano? A gente. Esse daqui é onde fica os animais. Aqui, ó. Só pegar essa pista reta aqui, mano. Vai parar lá na fazenda, ó. Força bastante pra galera aí. Ó, dá 42 por hora aí, mano. E não, cortou sua net? Acho que sim. Cortou. Ah, nossa. Trator fez mal. Normal, normal. Às vezes dá uma cortadinha por ser via rádio, né? Então, acontece isso daí. Vou estar passando aqui pela grama mesmo, não dá nada, não. Mais rápido. A gente tá aí estocando aí. Aí o nosso case ali, paradinho ali. Você é louco, hein? Aí, ó. Vamos tá pegando o que aqui agora, mano? Vamos ver o que mais tem aqui pra andar e tá levando. Levar as coisas que mais tem aqui agora, por enquanto.
Eita, rapaz, de trigo tem 18 mil. Vai dar bastante dinheiro. Vamos levar de trigo então, né, mano? R$8.500 a capacidade, ainda sobrou trigo. Nossa. Que isso, velho? Sobrou trigo ainda, velho. Vai dar mais uma viagem. Aqui, ó. Só pegar a direita aqui, mano, e descer ele o pau. Agora é só acelerar no último. O tratorzinho tá bom, mano. Gostei desse tratorzinho aqui. Ele é bom. É bom. É bom, bom é pouco. Rapaz, eu tô pensando pra plantar aquela cana lá. Nossa, de uma rua fileira por só. Rua, véio. Rua por rua. Imagina. Não quero de ver. De uma rua por rua. Meu Deus do céu, vai. Vai demorar uma eternidade. Pior que vai mesmo. Mas de boa, mano. De boa, de boa. O importante é que importa. Isso. Importante é que importa. Aí, olá, amarelo. Mais uma carreta cheia. Essa veio cheia porque tinha bastante coisa lá ainda. Sobrou. Se pá, ainda vai dar mais uma carreta cheia, rapaziada. Aí, ó, tá descarregando. Ó. Aí, ó, pronto. Mais uma finalizada. Vamos voltar lá buscar mais uma. Eu tô precisando de microfone novo, porque gravar com microfone celular não dá, não. Tá gravando com microfone celular? Nem parece. Eita, não vai isso. Pior que ninguém é. Viu. Ninguém viu, hein? Ninguém viu. Ninguém viu a nova isso ali agora. Nunca nem vi. Nem eu, nunca nem vi. Ó, tem um posto de gasolina aqui, Binho, ó. É bom. Renan, não pode passar perto se tiver álcool aí no posto e... Oh, tá aí, ó, um lugar bom pra nós vender a cana de açúcar. Mas é a poça, eu não sabia qual que é o efeito da cana sim, de açúcar. Sim, é da cana. Então, por isso que eu tô falando, é um lugar bom pra nós vender. É. A gente chega ali e vende pro cara ali a troco de umas cachaças ali, porque o que eu vi ali tem loja, tem bebida ali, tá ligado? Loja de conveniência. É, isso mesmo. Aí chega ali e dá umas canas, uns pau doce ali pro cara ali. Aí a gente pega e pega umas cachaças em troca. Pra tá tomando. Será que ele aí. Vai aceitar? Ah, ele aceita, ele gosta. Ele gosta de pau doce. Igual você, Renan? Aí eu não curto muito essas coisas não, sabe? Eu tenho diabetes, não posso comer doce. É, exato. Ainda sobrou coisa aqui ainda. De novo, trigo, velho. Ó, tá te ajudando bastante, hein? Tá, mano. Tipo, eu tô estocando lá, tá ligado? Tô estocando lá pra depois... Ah, eu sei porque tem bastante trigo. Porque o que nós escolheu lá foi trigo, né? Isso, abasteceu aqui, foi né? Foi trigo. É, eu falei. Exato, exato. Por causa disso, então. Por isso que tem bastante ali, galera. Por causa que a gente colheu lá e abasteceu. E eu não tava lembrando. Tá explicado, então, porque tem bastante coisa ali. Vamos tá levando mais essa daqui, mano. Galera, pô, meu vídeo não fica muito grande. Eu vou estar fazendo alguns cortes, tá? Por exemplo, eu vou estar aqui e do nada eu já vou estar lá porque eu vou estar fazendo um corte, tá, galera? Então, não critiquem e quero que vocês me entendam. E é vai isso ser daí, muito. Mano.
Ó, aqui a gente tá passando pelo... Onde fica as mimosas. As vaquitas. Exato. Aí, ó. Vamos tá vendendo isso daqui. Eu acho que eu vou estar buscando mais uma carreta só, rapaziada. Pra o vídeo não ficar muito grande, enjoativo. Vou estar buscando só mais uma carreta. Eu não sei se o Pinho já finalizou o dele. Já finalizou aí, Binho? Não, não. Ah, então beleza. Então, vou estar buscando mais uma carreta só e eu vou estar finalizando o vídeo já. Pra não ficar muito enjoativo. E depois o que faltar pra trazer... Aí a gente pega e traz em off, né? É. Aí depois a gente vai e vende com o trem. Será que esse trem aqui é o trem lucrativo também? Porque pra quem não sabe, lá no FS15 tinha o trem onde você vendia, além da venda que você ganhava com o trem ativando ele também. Não sei se isso aqui tem. Daí eu não sabia. Para mim, não sabia lá do FS15? Pior que não, pior que eu jogava, hein? Não sabia. Poxa, mano, eu pensei que você sabia. Isso daí eu não sabia, velho. Novidade. Você ia lá e vendia, tá ligado? Você ganhava a grana da venda e você ativando o trem, você ganhava mais um pouco. Quando o trem levava os grãos. Da hora. Meu Deus, pensei que você sabia disso, Binho. Não sabia, velho. Meu, aí você tá na Disney. Pior que tô. Aí, ó. Estamos chegando aqui no silo já. Já vamos estar pegando mais uma cargazinha aqui. Vamos estar entrando aqui. Aí, ó. Agora eu vou estar levando outro cultivo porque sobrou bem pouquinho do trigo. Sobrou 1.000 toneladas só. Então vamos estar levando aqui agora. Vamos estar levando a canola. Aí, ó. Vamos estar levando a canola aqui. Vai ser, ó, o último cultivo que a gente vai levar. Aí depois o resto canola, a gente leva em off. A granola paga bem, Renan? Aqui ela tá... Parece que... 800 euros, 800 alguma coisa. Não vi direito, eu não lembro. Mas eu sei o que mais tá pagando aqui agora é a soja. É o que mais tá caro agora. A soja... A soja tendo o FS15 era a canola, né? Aham. Aí aqui se tornou a soja. O carrinho, engraçado que esses carrinhos andam bem devagarzinho, né, mano? É, e dá raiva, eu foda. Só raiva? Os carros andam que nem uma lesma. Ai, olha eu isso, foda, olha esses NPC. Eles andam o que, a 10 por hora? Nem isso, 5. Não, eu acho que uns 10 chega. Ou não, né, porque nessa lerdeza que tá andando aqui... Ninguém aguenta. Olha não. Um Jeep. Outro Jeep ali, outro carro. Aí, ó, estamos chegando aqui de novo. Mais uma vez. Eu sou um ótimo agricultor, não deixei falha nenhuma. Acho que eu já até perdi as contas. Vamos estar descarregando aqui. Aí, ó. Bom, é o seguinte, rapaziada. O terceiro episódio vai ficando por aqui. Muito obrigado quem assistiu até aqui, tá? Já deixa aquele like, já comenta aí embaixo as sugestões para a série, beleza? Pra gente estar fazendo aí. E, Binho, quer deixar um recado pra rapaziada? Fica à vontade aí, mano. Quero sim. Galera, quem não é inscrito no canal meu, do Renan aí, bora tá se inscrevendo, bora tá ajudando um ao outro aí, né? E quem não deixou o like, bora deixar suas criticações e também suas críticas aí, né? E também sugestões da série aí, tudo. E bora ativar o sininho do canal aí, né? Então é isso daí, rapaziada. Muito obrigado aí. É nóis, tamo junto. #FumeraGamer, tamo junto até o final. Falou e fui! Falou, galera.